Uma empresa do malvado do Frenchman. Hora extra. Ah, o que é isso? Ah, Perry, o ornitorrinco. O que foi? Espera um instante. É a pressão da vida de malvado. Eu sofro de bruxismo. Mas espera um instante. Por que você veio até aqui? Devia esperar até amanhã para estragar meus planos. Tá certo, pode entrar. Oi, eu sou o Norm. Então é isso? Você queria o Norm emprestado, o meu robô gigante? Tá certo, agora dá um fora. Eu vou voltar pra cama. Só que tem o seguinte, o óleo dele tá baixo, hein? E Perry, o ornitorrinco, eu não quero ver nenhum arranhão na minha máquina.